Bom, galera, voltamos na segunda partida. Agora minhas frases têm sentidos. Agora faz sentido se voltamos, hein? Finalmente, hein? Tá até pegando o Wikipedia pra olhar se voltamos pra ver a definição aqui. Significa... Nessa partida que eu vou ser o profeta. A Moon vai matar 3, Peck mata 2 e eu vou ser o primeiro a morrer. No mapa daqui a sua família te concebeu, hein? Sim, eu sei tudo seus mapas aqui. Eu nasci, que sei cada canto. Me fala então de um canto aqui. Tá onde que ele canta ali? Uhum. Não. Meu tio Jordan nasceu lá. Jordan? O Michael? Sim. É um concebimento, hein? Irmão, onde a gente vai, Capitão Moon? Capitão Moon? Eu tenho um plano. Se você quiser que eu te mostre. Ah, ali. Ah, eu tenho um plano aqui, hein? Ah, ninguém quer ver meu plano, então deixa. Aquilo ali, ó. Aquilo ali. Olha aquela safadagem ali. Caiu. Moço, vai. Então, vai, Peck. Vai, boa. Na fé? Na fé. Nossa, eu fui na fé. Você viu que o café quase me deixou na mão? Eu vi, hein? Meio que tá. Você faltou. Sei que faltou a fé. Peck, posso nós construir uma ponte mais nova, a melhor ponte do mundo? Faz. O nome dessa ponte... Eu vou construir na outra sessão ali. O nome dessa ponte é... Pronto, cheguei. O nome dessa ponte que eu construí aqui é... O doido. O doido. Vem doido. Pedir água não. Tira água. Eu vou tirar não. Vou deixar impossível. Tira água. Tira água. Não vou tirar não. Cheguei. Quase. Acho que tá abaixo de algum time, hein? O verde, hein? É que eles foram pro meio. Vamos pro meio. Todo mundo. Acho engraçado que o trator do time verde é verde. Por que isso é engraçado? Não sei. Ó, eles deram uma ponte pra gente pro meio, hein? Vem cá. Só que a gente vai ou não vai? Eu fui. Tava! Não! Não, só não. A Moon caiu do jeito mais bom possível. Não é nem Moon. Não tá, Moon. Os fiotes vão representar você aqui. Olha, só pegar o cara ali, né? O Mr. J tá vendo que é ali, ó. Rapaz, matei o cara e morri? Como assim? Isso é possível? Mas tá que é isso? Tô com mais leque que um. Mas tá coin. Voando! Tô voando, sou super humano. Você viu que eu matei o cara e morri? Vi. Sou o cara quente, galera. Sou o cara quente. O Michel tá vendo que ele tá aproveitando ali pegando os itens enquanto ele. Ele nem te viu, Mike. Nem te viu aí. Será que eu tô aqui ainda? Essa tá voando! Você tá aí sim. Nossa, eu tô voando, galera. Tudo criativo? O que você vai fazer aí, Mike? Não sei, vou ficar aqui perto do seu fã. Vida. Eu vou voar, galera, pra as pessoas pensarem que eu sou um pássaro e morrerem. É muito engraçado isso. Ele olhando ali. Desvoei! Desvoei! Desvoei não! Que é isso? Que é isso? Não tô entendendo nada. Matei? Ui! Esse é o poder, né? O poderzão, né? Mike, sobe essa escada, por favor, mais rápido possível. Mike, sobe essa escada. Eu tô sem espada, joguei minha espada fora. Sobe essa escada. Deixa eu subir. Você tá subindo errado. Subi. Boa, o Mr. J tá vendo aqui, tá vindo matar você. Acho que ele ia matar você com TNT. Eita, mano. Ali tem uma mesa de encantasmenta. Ali em cima, ó. E tem um baú também, ali, um baú. Tem baú também? Ali! Explodiu ele. Eu tô esperando aqui fora, hein? Como é que tá? Você acha que um... Nossa. Eita, galera. Cadê ele? Tá aqui embaixo, ó. Atrás, aí, ó. Isso aqui tá fodinho, mano. Foi não, embora! Tá foi não. Ele vai embora, ele tá com a bolinha de neve pra ver e tá com o enderpeel. Foi embora. Só tô bugado nesse bloco aqui, galera. Eu tô bugado. O Mark tá bugado em tudo. Galera, eu tô bugado em tudo aqui, hein? Agora foi. O ar tá te corrompendo? É aquela ilha ali, Mike. Isso! Vum! Vou não! Vou! Nossa, que é isso? Nossa! Nossa, meu coração! Caraca, tem quantos tempo ali, Mike? Toma com o tempo ali no meio. Nossa, meio, nossa senhora! Não. Só tem o time azul é do seu lado, né, mas... Galera, eu tenho que conseguir ganhar. Tem Golden Apple no chão, hein? Isso. Tem uma bagunça de Golden Apple aqui, difícil conseguir pegar ela. Tá no cantinho da pedra ali, ó. Pegou. Peguei não. Ah, peguei mesmo. Vamos lá, galera. Peguei tô não. Tô meio bugado, mas faz parte do plano, galera. Deixa eu ver o time, onde eles estão? Aí, ó, o time azul aí, ó. Aqui? É. Tão na casa mesmo? Duvido você matar os dois. Peraí, eles tão na casa mesmo? Tão na casa aí, ó. Na casa mesmo, então. Pera aí, galera. Espera 10 segundos aí pra vocês verem, então. Duvido ele matar os dois. Você vai contestar, Mike? Claro que não, né? 3, 2, 1 e... Vai, Brasil! Oh! Cadê o Brasil? Vai, bugou! O Brasil não foi, não. Quem entrou na frente, mas... Eu vou na mão, pessoal.
Mon, eles estão na Ilha Verde, mon. Eles lá foram pra Ilha Verde. Mas eles não estão no azul, mas eles estão ao contrário, eles estão no meio. Eles tão... Ah, eles deram a volta, cara. Ah, não, vocês viram a Moon, né? E... Fazer o quê? Bom, Mike, vai pra Ilha Verde, você consegue pegar um atalho pro meio. Não, Mike, faz isso não, vai pra Ilha Verde ali, ó, que já tem um atalho ali. Vai pra Verde ali. Genial. Sei lá, eu tô meio bugado aqui, espero que eu consiga, hein. Tô muito bugado. Eu vi, você tava voando. Você vê o poderzão do cara voador, né, nos Star Wars. É um poder. Você quer que eu mate os dois? Olha ali em cima, taca... Pou! Vai, pou lá! Nossa! Derrubou. Caraca, derrubou. Quase que ele... Nossa, por pouco ele não caiu lá embaixo, por causa desse negócio do catavento aí. Esqueci o nome, do moinho. Vai catar sua presa. Vem cá, touro! Flecha, Mike, flecha! Eu comi o Golden Apps. Pulou! Eita, tá mais bugado que tudo esse PVP. Tô teleportando! Tô teleportando, é o poder! Nossa! O cara saiu voando. Nossa, eu tô muito bugado. O outro ali na casa da verde. Tá na casa verde, tá na casa verde. E daí, Mike? Pelo lugar que você foi pro meio. Tá, que é isso? É o poder do lag. Eita. Que é isso? O que tá acontecendo aqui? Só falta um, vai. Vai, Mike, você consegue. Eita. Ele não fez poder vindo. Poder vindo. Pô, galera. Sabe o que é isso, Mike? O poder do lag. Eu tava com tanto lag, tava voando, tava teleportando. Tava com o lag aí. Tava com tudo. Foi triste. Na última partida. Bom, galera, voltamos, né? Voltamos. Porque, tipo, a gente voltou pra voltar, sabe? Porque se não voltar, não volta. E esse mapa é legal, hein? Esse mapa tá louco aqui pra mim. Na minha opinião, esse mapa é o mais divertido que você pode imaginar. Tô pegando diamante. Onde você tá indo? A mão tá num lugar secreto aqui. É Nárnia. Você manchou Nárnia? Cadê aquele leão bonito? Tá aqui, eu. Simba, tô brincando. Eu não sei, não conheço Narnia não, hein? Ih, conheço galera. Nada de Narnia. Aqui é o buracão aqui que eu entrei, ó. Aí tá, mano, tá vendo um buracão sendo feito aqui por dois homens trabalhadores? Tô vendo. Tô vendo uma flecha também, puf! De Georgia. Buf! O nome dessa ponte aqui vai ser... Stala Vista. Baby. Sobrenome dela. O cara fazendo a ponte de terra ali? Rebimba, rebimba. Pega que sobe aqui. Ah, eu tô no meio sozinho. Vamos tampar, vem cá, galera. Vem no meio, Vocês estão no meio? Tô indo no meio. Vem, a gente vai tampar aqui. Vem. Tô indo. Meu Deus, quanta água. A Ina, sabe a Ina? O hino do Brasil? A Ina? Pega esse campeão de diamante. O meu duplicou. Você fez. Ah, agora sumiu? Rapaz, que você fez? Aqui. Quase que eu caí. Sabe quando você puxa a flecha e vai andando assim, correndo, mas você sabe que você vai parar? Cheguei! Flecha. Ó, tampei aqui tudo, galera. Vamos subir agora. É pra eu tapar aqui também? Não, a gente virou dono desse lugar aqui agora. Posso subir. O que aconteceu aqui? Me expurgaram pro lado. Monkeys me jogou pro lado, deu um soco aqui. Esse templo aqui é o Taj Mahal, construído pra minha mulher. Nossa, o cara é muito, muito cavaleiro, né? Ô, mulher, vai lá e constrói um templo pra mim enquanto eu vou ficar aqui esperando. Não, eu construí, né? O Taj Mahal. Tem diamante aqui, ô, galera. Quem quer? Pode pegar, mão. Pode pegar? Tá, nada é luz mais que diamante. Mas não tem crafting table. Já era, hein? Não também dá, não. Não, hein? Vou diamante. Só fazer um bom uso pra ele. Toma aí. Faz bom uso. Tem mais aqui. Toma aqui. Ué, então eu não peguei, não. Sumiu, tá sumindo. Ih, meu peitoral, devolve meu peito. Tá vindo aqui, tá vindo aqui? Acho que eu devolvi seu peitoral. Ó, tem uns caras vindo, tem uns caras. Tá vendo esse? Ó, o cara ali. Rapaz! Peguei o troféu na frente da flecha, hein? Por que você fez isso, moço? Você é ruim. Nossa, eu morri, eu pulei ali, achei que ele tava no lugar. Nossa, o Mike acertou ali. É, mano. Você viu a água que eu derrubei aí em volta de vocês? Aham. Eu morri, hein, galera. Morri do jeito mais idiota do mundo. Você morreu. Que onde eu tô, mano? Buguei no bloco aqui. Você morreu, Mike. Vai lá, Mike. Pega esse homem. Pega o Rodoclildo. Eu tô indo. Rodoclildo. Socorro, Rodoclildo. Salva. Errei. Galera, não morre, não. Socorro. Me olha, mano. Me olha. Eu tô na situação desesperadora. Ai, meu Deus. Rapaz. Tá vivo ainda? Tá vivo ainda. Queria ter visto o Peck morrer. Eu pulei pra tentar matar. Sabimas. Meu Deus, mole lá. Rebimba! Boa! Tampa a água, Mike. Nossa, vai ter que tampar outra ali, Mike. Ele caiu, morreu, né? Não, mas tampa outra água. Água. Tem muita eu água vou arriscar aqui, minha galera, vida. O Niágaras. Niágaras. Rapaz. Tampa mais, Mike. Tampando tudo. Tampou tudo? Tampou. Cara, galera, eu tô com medo. Tá vendo esse diamante que morre?
Tampou não, Mike, tampou não, Mike. Todo mundo tá fora. Buraco ainda, tem um buraco embaixo de você. Tampa água aí, tampa essa. É o meu buraco, eu abri. É boa. Brigitte foi embora, é o último que falta? Acho que é. Tem uma água do seu lado ainda, Mike, calma. Ah, eu vou descer lá. Eu vou descer pra pegar o ciúme. Nossa, eu tô com lag. Que é isso? Aí, tem essa de água comigo não, só. Ganhamos. Tô em outro mundo. Amigos, Adiro. Ganhamos? Ganhamos, né, amor? Como assim? Não, o cara matou tudo. Ih, né? Caí! Mas ganhei, vai! Matou só um cara, você nem. O cara matou todo mundo. Como vê que acho que ele matou 12, cara. Eu matei 2. É uma coisa. Ai, ai, ai. Bom, galera, voltamos à última partida e eu sou, tipo, a ovelha negra agora da família. Aí tá, mano. Okay. Você vai ter que matar nós dois, sem o pé. Eu quero ver se você consegue. Se você conversa com o Pedro dois, Lara aí, o Romário. Vocês com o Romário. Se eu matar os dois, o que acontece? Te dou uma coxinha. Uma coca de também? Frango? Uma coxinha de carne moída. Frango acabou. Ah, nem muito. Sinceramente, não vale a pena não. Carne moída é uma carne moída ruim. Eu não gosto de carne moída. Comida é azeitona. Comida é azeitona. E aí, galera? Não gosto. Nem. Vamos falar com o Pedro, com a Júlia. Ah, não. Pedro e Roma Dias. O nome dele. Mike, me guia aqui embaixo, Mike. Aqui em cima, Mike. Me guia aqui em cima. Guia ele, Mike. Vou guiar ninguém não, sou. Aí que tá. Em cima, Mike. Rodou, rodou. Sabia que eu tenho um ponto extra? Morreu. Ô, Mike. Nossa, eu buguei. Que onde você tá? Eu não ainda. O Mike buga sempre, né, galera? Galera, eu tô usando o poder do lag nesse episódio. Eu fui teleportado aqui pro meio. Mike, vem cá em cima, Mike. Me ajuda aqui. Me guia aqui, moço. Me guia. Mas minha ponte tá embaixo, não é bonita, só. Cuidado, Peck! Eu tô sem que time sem mesmo? É, amarela. Amarelo. Amarilo. Cadê Moradias? Moradias sumiu. Vou pro meio. Vambora, Peck! Eita, porra. Aí que tá, galera. E Romadias! Romadias do Baralho! Morri? Nossa, o Romadias matou, Peck! Teletransportando! Caiu, matei! Ara! Tem que dar coxinha pra você agora. Eu quero coxinha com a raiva. Não quer dar coxinha, não? Eu não, enfim, mano. Vamos ver se você ganhar. Se você ganhar, você comprou seu objetivo, hein? Porque coxinha, ela pode ser de frango, caso você ganhe, né? Eu ganho, hein? Queria falar não, mas eu ganho. Não! Não, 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 não! Amigão! Aí, tchau. Berlim. Cadê ele? Buguei! Ele tá lá embaixo, hein? Mas o Romadias vai matar ele. Romadias não viu ele. Meu Deus, viu isso aqui, Mike? Ei, Romadias, hein? Eu vi, hein? O Muquês viu, né? O Muquês é uma pessoa observadora. Só uma pessoa boa, né, galera? Por favor. Mas tem mais... Nossa, você ainda tem dois times vivos. Caramba. A Muquês é o melhor jogador de Skyros do mundo já feito. Nossa, vai lá, arrebentar. Foi feito, então? Eu fui feita. Eu criei Skyros. Nossa, hein? Sabia, não? Cadê? Cadê esse time? Vou atrás dele agora. Cadê? Rapaz. Eita, tem dois times vivos ainda. O time azul tá no meio, tá todo no meio. O que é isso? Que é isso? Meu Deus, que negócio? O jacaré atrás de você. Nossa, que mentira. Vamos lá, seu amigo lá. Que bom que você tá indo. Nossa, o Romadias é bom, hein? O Romadias é bom, né? Galera. Também, tem dias que só fica jogando Skyros, entendeu? Galera. Uxi. Mostrar aqui pra vocês. Agora são dois do time vermelho, um. E eles estão. Não, peraí, não estão na base do time vermelho, não? Eles estão. Onde que estão, mesmo? Estão na base do time vermelho, sim. Os caras tá morando lá, hein? Não, ele tá naquele canto do time vermelho. Aquela base lateral lá. Ah, verdade, mano. Tem uma ponte pra lá. Se quiser ir lá. Acabei de matar um. Eles estão lá vocês certo, não vai ter. Isso. Não, mas cuidado, mas podem quebrar a ponte, já que é. Vai nada. Vai, não tá nem vai, vendo, tá nem vendo. Vai, foda-se. Vai, vai embora. Aí que deixa eu jogar ele pra também, jogar ele pra trás dele. Não posso. Seja rápido. Não posso. Nossa, que mentira. Quantos segundos, mano? Quantos 30. Segundos? 30. O cara tá num bloco, nem é possível. Cuidado, mão. Não quis. Romadias. Espera 30 segundos. Acho melhor esperar 30 segundos. Eu vou pegar ele. Eu acho melhor não. Eu acho melhor ir loico. Não, vai louca. Não, eu vou louca não. Tem 10 segundos aqui. Eita, você viu? O que adianta ir doido se você tem 10 segundos? Nossa, tá caro. Ah, não. Bolinha de neve. Pensa que é bolinha de neve. Romadias é bom. Ele tá calculando, né? A parábola? Tchau, galera! Nossa, caiu lá dentro! Tchau! Nossa, que enderpeel, hein? Ô, vou bater palma aqui.
Essa ele levou foi boa. Foi calculada essa ele levou. Maionese foi ketchup. Essa foi calculada, galera. Não dá, não. Foi cagada. Calculada. Vocês viram, eu tava testando lá as bolas de neve? Foi calculado tudinho. Então, tchau. Tchau, galera.